contar comigo pra sempre e conosco pra tudo que vier. Papai do céu foi muito generoso de te colocar em meu caminho. Que a nossa amizade só cresça e se fortaleça. Pamela, és uma pessoa muito especial e nunca deixa ninguém para baixo. Quero te agradecer por seres essa amiga incrível que és. Sempre vais estar com um sorriso estampado no rosto e nos alegrando sempre. Espero que a nossa amizade vá ao infinito e além. Essa é a Pamela. Te amamos muito.